A Expo Agro Itapetininga, que acontece até o próximo domingo, traz muita diversão e shows. A feira agropecuária, é claro, traz também algumas raças de gado como destaque. Os investimentos em melhoramento genético nos últimos 10 anos têm mantido o gado da raça Nelore em patamares expressivos tanto pela excelência para corte quanto para a produção de leite. Só para se ter uma ideia, atualmente a raça representa cerca de 80% do rebanho brasileiro, sendo considerado um patrimônio nacional. De origem indiana, a raça Nelore chegou ao Brasil ainda no século XIX em Salvador. Em seguida, a coroa portuguesa introduziu a raça no Rio de Janeiro e, a partir daí, ela se espalhou por todo o país. Hoje, o Nelore está presente em praticamente todos os estados brasileiros. A carne de alta qualidade faz com que o produto seja exportado para 140 países. E o crescimento da raça não para ano a ano. Hoje tem tecnologias e processos e maneiras de você fazer esse melhoramento que te dão segurança e que ajudam a nós, criadores, a produzir um animal que realmente a gente acredita, em termos de que seja um animal produtivo de verdade, né? E por falar em aprimoramento genético, outro destaque bovino da Expo Agro 2019 vai para o gado Senepul. De origem caribenha, os animais de pelos curtos, normalmente vermelhos, pretos ou marrons e sem chifre, são resultado do cruzamento entre o gado Indama e Redpool. Tolerantes ao calor e resistentes a insetos, têm carne de qualidade e alta produção de leite.